Observe o movimento muscular da face. Essa contração, na maior parte das vezes, é involuntária. Partindo do princípio que os dentes só devem se tocar no momento da mastigação, da alimentação, nesse momento está apertando os dentes durante o repouso. Então, como uma das consequências, o músculo pode apresentar dor, o que se conhece como bruxismo. Como especialista em disfunção temporomandibular, recebo com muita frequência no consultório pacientes com indicação para placas de bruxismo. Mas questiono a eficácia e eficiência desse tratamento. Vou compartilhar com vocês o meu trabalho de mestrado e depois a gente conversa, ok? A placa total é uma terapia muito utilizada e ela recobre todos os dentes. De fato, a placa de estabilização é uma terapia conservadora e reversível e pode reduzir a dor na maior parte dos casos. Entretanto, mesmo diminuindo a superfície de contato entre os dentes, pois só toca a ponta da cúspide, os mecanoceptores, que são os sensores que informam a força para o cérebro, dos dentes posteriores suportam até 4 newtons. Somente depois de uma força bastante grande é que vai haver a sensibilização para que haja o reflexo de abertura bucal. A placa total, então, cobre toda a superfície dos dentes, faz uma melhor estabilidade entre o lado direito e esquerdo, impede extrusão, mas não impede que os músculos se toquem, porque dente-dente ou dente-placa vai haver movimento muscular. A placa anterior, ou NTI, que é o Nociceptive Trigeminal Inhibitory, permite que os dentes inferiores toquem num ângulo de 90 graus com a placa. Os mecanoceptores são sensíveis à pressão e suas informações aferentes são enviadas para o núcleo motor do nervo trigêmeo. Eles são usados nos mecanismos de respostas inibitórias dos músculos elevadores, que protegem os dentes de cargas excessivas. O que isso significa? Pois bem, os dentes anteriores possuem um limiar de até 1 newton. E quando comparado com os posteriores, lembram 4 newtons? Então, o cérebro mandará uma mensagem para abrir a boca com menos tempo de apertamento, nesse caso da placa tocar somente nos dentes anteriores. Faz sentido? Por enquanto, a placa anterior previne, evita o contato dos dentes posteriores e também dos caninos, permitindo apenas que os 2 dentes anteriores se toquem. Após ter estudado sobre a placa total e a placa anterior, resolvemos fazer um experimento comparando a força muscular do massetérido temporal com elas e com a mordida em máxima intercuspidação, ou seja, na mordida em que todos os dentes se tocam.
Quando comparado, então, o apertamento na máxima intercuspidação, houve nesse paciente um excesso de atividade no masseter do lado esquerdo, se comparado com o do lado direito, e também o temporal anterior esquerdo foi mais ativo do que o direito. Comparativamente, quando inserida uma placa imediatamente após, foi feito novamente a eletromiografia e houve um equilíbrio entre o masseter direito e esquerdo e também o temporal direito e esquerdo tiveram uma melhor simetria, um equilíbrio maior. Em seguida, foi feito no mesmo paciente a inserção do NTI e houve uma redução ainda maior de toda a atividade eletromiográfica. Para começar a entender essa pesquisa, comparando a máxima mordida e a placa anterior. Houve uma redução na atividade média em todos os músculos analisados. Portanto, quando a pessoa se morde involuntariamente, a atividade será diminuída na inserção dessa placa para dormir. Por quê? Quando tocar nos dentes anteriores, o cérebro vai ter uma reação com menor tempo para que haja o estímulo de abertura bucal. Então, inconscientemente ou no automático, isso vai melhorar. A conclusão é que a placa total dá maior simetria nos músculos e a placa anterior, menor atividade elétrica muscular. As placas cumprem a função de alterar a posição da mandíbula e também de tirar o paciente daquela disfunção inicial. Logo depois, elas devem ser substituídas pelo bom funcionamento do sistema, ou seja, uma respiração adequada somente pelo nariz, lábios fechados, dentes afastados com a língua totalmente grudada no céu da boca. Só assim a musculatura estará em equilíbrio, sem funcionamento, sem estar trabalhando durante o repouso. É isso que garante que a pessoa não tenha bruxismo. Quer saber mais? Interaja comigo, me pergunta que eu te respondo.